Reunidos em torno dos nossos pastores. Amados irmãos, Salve Maria Imaculada, bem-vindos a mais um Eclésia Santa, um programa que vai ao ar sempre às segundas-feiras, neste horário das 21 horas, onde meditamos sobre a Igreja Nossa Mãe e sobre nós, os seus filhos. Amém. em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus que instruísse os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazer que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo no Senhor nosso. Amém. Amém. Divino Espírito Santo, desceis sobre nós e iluminai-nos. Queridos irmãos aqui presentes, um grande abraço a todos. Reginaldo, você está bem, né? Graças a Deus, Dondei, tudo em paz. Vamos caminhando na fé. Segunda-feira, pesada para muitos, maneira para outros. Nós estamos no mês de férias, muitas famílias às voltas com, com os filhos que estão fora do colégio, mas que faz toda aquela dinâmica diferente em casa. Isso é muito bom. Bem, nesta noite, seguindo o nosso catecismo, 1:599, já estamos indo adiante no catecismo. Aqui a quarta parte do Catecismo já foi. A morte redentora de Cristo no desígnio divino de salvação. É muito importante para a nossa interioridade espiritual, para a nossa mística, para a nossa oração, esta consciência que nós vamos tomando acerca do grande mistério da paixão de Cristo, a sua morte que é uma morte redentora é o sacrifício vicário, ou seja, nosso Senhor morreu no nosso lugar, é uma humanidade que agora encerra com a cruz a necessidade dos sacrifícios cruentos que implicam no derramamento de sangue. Porque o sacrifício incruento, onde não implica o derramamento de sangue, continua, que é a santa missa instituída por nosso Senhor Jesus Cristo. Jesus entregue segundo o designo bem determinado de Deus. Leiamos no catecismo o seguinte: a morte violenta de Jesus não foi o resultado do acaso. Em um conjunto infeliz de circunstâncias, ela faz parte do mistério do projeto de Deus, como explica São Pedro aos judeus de Jerusalém, já naquele seu primeiro discurso de Pentecostes. Diz ele: Deus, em seu designo e previsão. Determinou que Jesus fosse entregue pelas mãos dos ímpios. Atos 2, 23. Esta linguagem bíblica não significa que os que entregaram Jesus tenham sido apenas executores passivos de um roteiro escrito de antemão por Deus. Então aqui nós temos toda uma. Consciência que a Igreja nos dá de que o sacrifício de Cristo atende aos desígnios, aquelas proposições divinas da parte do Pai Eterno, para que, pelas mãos dos ímpios entregue, Jesus sofreria paixão e nos daria a gratuidade na salvação, porque a gente não paga pela salvação. Cristo já pagou pela nossa salvação. E o preço foi o preço do seu sangue. As pessoas têm aquela aquele dizer, né, que Nosso Senhor assinou o cheque da nossa salvação, assinando com seu próprio sangue, e é verdade. Para Deus, todos os momentos do tempo estão presentes em sua Atualidade. Ele estabelece, portanto, seu projeto eterno de predestinação, incluindo nele a resposta livre de cada homem à sua graça. Foi o que aconteceu nesta cidade. Herodes e Pôncio Pilatos uniram-se com as nações pagãs e a população de Israel contra Jesus, teu santo servo a quem ungiste, a fim de executar tudo que a tua mão e a tua vontade havia predeterminado que sucedesse. Discurso de Pedro, também, os discurso dos atos dos apóstolos, 4, 27 e 28. Deus permitiu os atos nascidos de sua cegueira a fim de realizar seu projeto de salvação. É aquela velha história: do mal se tira o bem, se pode tirar o bem das experiências ruins, dolorosas, e do, da condenação da morte de nosso Senhor. Nos veio a graça que tínhamos perdido lá no Jardim do Éden, na opção errônea de Adão e Eva, nossos primeiros pais que renegaram a verdade e a luz e por isso deixou entrar através da má vontade deles todo o espectro da morte no mundo. A morte entra por Adão e Eva. E agora Cristo, pela sua morte, cancela o pecado e a condenação que pairava sobre as almas, sobre as vidas, é uma é muito bonito esse, essa bênção, né, que foi o sacrifício de Cristo, o sacrifício vicário, Jesus morrendo no meu lugar. Os grandes místicos souberam contemplar isso de maneira muito profunda e até com lágrimas. Nos tempos mais antigos, aí de 70, 80 anos atrás, a gente ainda tinha as grandes pregações, os grandes sermões, inclusive na Semana Santa, em que sacerdotes muito capazes na oratória e aprofundados também na sua fé faziam os chamados panegíricos, os grandes sermões. Esmiuçando os detalhes. E naquele tempo o povo tinha mais facilidade de fazer as imagens, hoje não tem. Hoje você prega, as pessoas têm dificuldade de criar as imagens no seu imaginário, porque nós estamos numa cultura em que tudo vem pronto. Você abre uma mensagem no computador, no WhatsApp, no seu celular. E ali já estão as imagens. Você não precisa criar imagens. Se mostra mais imagens e menos textos. Então, a mentalidade nossa nos nossos tempos é uma mentalidade de dificuldade para elaborar imagens que possam ajudar uh, as pessoas na. Compreensão mais profunda. Então, os padres antigos, aí você pode pegar os sermões do padre Antônio Vieira, que é uma preciosidade, e ali você vê como que era essa comunicação do ensino, essa transmissão ao povo de Deus dos mistérios de Cristo, incluindo a sua paixão, a sua dor, o seu sofrimento por nós. Então os sermões eram muito carregados dessas belezas <coughs> em discurso, em palavras, em catequese, em exortação, que ajudava as pessoas a fazerem esse cenário com a sua própria mente, o cenário do mistério da paixão. Isso cada vez mais vai se tornando difícil para as pessoas, até mesmo as crianças, elas têm muito mais dificuldade hoje do que no passado de realizar as chamadas intelecções, de formalizar, de, de criar esse ambiente interior mental com as imagens próprias que se elaborava a partir do discurso. Hoje nós não temos tanto isso. A gente usa muito data show. Tem até padre que erroneamente usa o data show na homilia, que eu acho profundamente errado estranho isso. No número 601, o catecismo nos diz: "Morreu por nossos pecados segundo as escrituras". Nós não podemos desconectar o mistério de Cristo do anúncio profético das escrituras, daquilo que no passado, no Antigo Testamento, Deus se revelou no coração das pessoas e o homem bíblico, marcado pela dinâmica da presença de Deus em suas vidas, foi elaborando para nós. Então, a Sagrada Escritura ela já prevê no Antigo Testamento a, a imolação do Messias. Esse projeto divino de salvação mediante a morte do servo justo, aqui já é uma citação a Isaías 53, havia sido anunciado antecipadamente na escritura como um mistério de redenção universal, isto é, de resgate que liberta. Os homens da escravidão do pecado. Agora a gente imagina no mundo espiritual como que é esse processo se dá, né? A presença do diabo no meio de tudo isso, os espíritos malignos assistindo esse cenário de libertação das almas através da entrega da paixão de Cristo. É um procedimento interessante. Os grandes santos contemplam isso, esse universo escondido dos nossos sentidos, que é a, a realidade puramente espiritual, como se deu no profundo esse movimento da nossa salvação na cruz e como que o mal também age nessas realidades. Quem assiste o filme A Paixão de Cristo de Mel Gibson, ele procura é, criar as cenas que permite a gente imaginar o diabo no meio da Paixão de Cristo os escárnios. porque ali o inferno tinha a consciência de que estava sendo impondo, imposto da parte de Deus Pai, uma derrota. Serena e eterna do inferno. O demônio ainda tem essa liberdade para agir, mas nós estamos caminhando para o fim e haverá o tempo em que Satanás terá o seu império de ação para perder as almas concluído, encerrado. Ele será totalmente é, defenestrado. O diabo. Será deletado quanto à sua missão, quanto à sua tentação no final dos tempos. Porque a sua, a sua ação ela vai ser toda amortizada pela manifestação de Cristo com seus eleitos no julgamento universal. São Paulo, em sua confissão de fé, diz ter recebido, segundo as Escrituras, Professas que Cristo morreu por nossos pecados segundo as Escrituras. Isso está nos Atos dos Apóstolos e nas cartas paulinas nós vamos encontrar esta referência do apóstolo Paulo, tão importante no contexto desta vitória de Cristo sobre as nossas derrotas. A morte redentora de Jesus cumpre, em particular, a profecia do servo sofredor, lá Isaías 53. Jesus mesmo apresentou o sentido de sua vida e de sua morte à luz do servo sofredor. Após sua ressurreição, ele deu esta interpretação das Escrituras aos discípulos. De Emaús, está lá em Lucas 24, e depois aos próprios apóstolos, também no mesmo capítulo de Lucas. Assim, meus irmãos, nesta catequese desta noite, podemos nos enriquecer desta consciência viva que a introdução de Cristo da parte do Pai no mundo histórico dos homens, no seio de Maria, já obedece uma profecia veterotestamentária nos profetas e, especificamente, nos escritos do profeta Isaías. Na figura dos reis, como Davi, nós já podemos ter uma prefiguração de Cristo. E em muitas situações ali do Antigo Testamento, quando nós lemos o Antigo Testamento à luz da compreensão tipológica dos padres da Igreja, que sempre fizeram muito bem essa transversalidade do Antigo Testamento com o Novo Testamento, essa interação, esta profunda interligação. Do Antigo com o Novo Testamento a partir de uma experiência mística, de uma experiência orante. Você vê o Antigo Adão e lembra do Novo Adão em Cristo. A Antiga Eva, você lembra da Nova Eva, que é Nossa Senhora. O rochedo que jorra água ao toque do cajado de Moisés já faz com que o cristão, quando lê ali o Antigo Testamento, ele já percebeu aqui, já é uma tipologia, já é uma antecipação daquilo que será o Cristo na cruz. Essa pedra viva, Jesus é a pedra viva, e desta pedra viva nascerá a água que mata a sede de eternidade. Veja o quanto isso é bonito. Nós temos uma sede e aqui eu bebo. Uma sede biológica, o corpo necessita da água. Mas a nossa alma, igualmente, ela também tem uma sede. É a sede de eternidade, a sede de imortalidade. O nosso corpo, ele é importante, vai ressuscitar de forma gloriosa, mas o nosso corpo ele está intimamente ligado à matéria. Nosso corpo é material. Mas nossa alma não. Embora nossa alma esteja encalacrada, esteja encarnada dentro desse corpo, como nos ensina o teólogo dos legionários de Cristo, Luca Lucas, o nosso espírito, embora limitado em razão da, da sua encarnação nesse corpo, mas no espírito, na nossa alma, está a sede de imortalidade. E nós somos alma, nós somos um espírito, nós somos é, transcendentes, sobrenaturais. Daí essa sede de imortalidade que está dentro de nós. E a gente precisa cultivar isso. Nós que vamos ficando mais velhos, que vamos nos aproximando do tempo da nossa morte, da Thanatos, da nossa passagem desse mundo ao Pai. Precisamos ter esta abertura ao mistério da visita de Deus, do Cristo, no nosso juízo particular, quando da nossa morte. Nós não podemos ser fechados a esse mistério, nós temos que estar abertos a esse mistério. Esse é um mistério profundo, que a nossa mente não dá conta de assambarcá-lo de modo objetivo. Nós vamos às apalpadelas. Mas temos já dentro de nós essa sede de imortalidade que Cristo veio saciar. Nosso Senhor é a resposta ao drama, é a resposta à angústia, é a resposta à tristeza, às dores, aos sofrimentos da nossa vida. Assim, encerrando esta nossa meditação, nós podemos entender. Com clareza, que há em nós uma fome que não será saciada neste mundo. Todos nós sabemos disso. Nós temos uma tensão, uma latência dentro de nós para algo que a gente ainda não experimentou. E aí vem Santo Agostinho e diz lá no livro das confissões, que minha alma erriquieta inquieta só vai se aquietar quando estiver nas mãos de Deus em definitivo. Nós vivemos essa esta imaginação e eu diria esta esse sonho, é um sonho um desejo grande que o dinheiro não sacia, o poder nada, o prazer também não. A gente tem essa realidade dentro de nós de nunca estarmos satisfeitos. Você pode olhar, você nunca está plenamente satisfeito. Você pode ir para a praia, estar ali, né, que é de boa, mas mesmo quando você já contempla o mar, você já sente aquela uma realidade de, de um horizonte longe, longo. Que a gente não alcança. Então é preciso ter presente isso, que estas inquietações são próprias do nosso espírito que quer algo de eternidade. Está aí, é a cruz de Cristo. Na cruz do Senhor, na paixão dele, nós saciaremos da nossa sede de imortalidade, de eternidade. Deus seja louvado por isso. Eu espero que esta meditação do catecismo nesta noite possa nos ajudar no sentido de querer aprimorar, por assim dizer, vamos usar essa palavra, aprimorar mais a nossa mística da cruz, da contemplação do Cristo que morre por nós, que já é um prenúncio do Antigo Testamento que se cumpre no Novo Testamento. E se cumpre na nossa vida. A paixão de Cristo, o mistério de Cristo está cumprindo em mim e em você. Isso está acontecendo. É o mundo espiritual. O mundo que nós não somos capazes de observar com os olhos da carne. Mas o mundo espiritual, ele está. Ele está acontecendo. Ele está ocorrendo dentro de nós de maneira bonita e profunda para a nossa consumação com Cristo na Sua vida eternidade. Deus seja louvado por isso. Vamos à nossa oração. Esse programa infelizmente teve que ser gravado, porque eu não dei conta de chegar a tempo para fazê-lo ao vivo, mas espero que segunda-feira a gente já o faça. E na medida do possível, quando o programa é gravado, eu procuro, tendo a oportunidade de acompanhar durante o programa, interagindo com as mensagens com vocês. Uma gratidão eterna pela companhia de todos conosco nesta noite maravilhosa em que nós contemplamos mais uma vez esse ponto orante místico da paixão de Cristo. Rezo por você e pelas necessidades da Santa Igreja. Vinde, ó Deus, em meu auxílio. Socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Amém. Exame de consciência pedindo a Deus perdão dos pecados em pensamentos, palavras e obras. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor tem de piedade de nós. Cristo tem de piedade de nós. Cristo tem de piedade de nós. Senhor tem de piedade de nós. Senhor tem de piedade de nós. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Agora que o clarão da luz se apaga, a vós nós, nós imploramos, imploramos, Criador. Criador com vossa paternal misericórdia, guardai-nos sobre a luz do vosso amor. Os nossos corações sonhem convosco, no sono possam eles vos sentir. Cantemos novamente a vossa glória, ao brilho da manhã que vai surgir. Saúde concedei-nos nesta vida, as nossas energias renovai. Da noite a pavorosa escuridão com vossa claridade iluminai. Ó, Ó Pai, prestai ouvido às nossas preces, ouvi-nos por Jesus nosso Senhor, que reina para sempre em vossa glória, convosco e o Espírito, e o espírito de, de amor. O Salmo 85, a oração do pobre nas dificuldades. Ó Senhor, sois clemente e fiel, sois, sois amor, paciência e perdão. Inclinai ao Senhor vosso ouvido escutai, pois sou pobre e infeliz, porque protegei-me, que sou vosso amigo, e salvai vosso servo, meu Deus, que espere e confia em vós. Piedade de mim, ó Senhor, porque clamo por vós todo o dia. Animai e alegrai vosso servo, pois a vós eu elevo a minha alma. Ó Senhor, vós sois bom e clemente, sois perdão para quem vos invoca. Escutai, ó Senhor, minha prece, o lamento da minha oração. No meu dia de angústia eu vos chamo, porque sei que me haveis de escutar. Não existe entre os deuses nenhum que convosco se possa igualar. Não existe outra obra no mundo comparável às vossas, Senhor. As nações que criastes virão adorar e louvar vosso nome sois tão grande e fazeis maravilhas vós somente sois Deus e Senhor ensinai-me os vossos caminhos e na vossa verdade andarei meu coração orientai para vós que respeite Senhor vosso nome dou-vos graça com toda a minha alma sem cessar louvarei vosso nome vosso amor para mim foi imenso retirai-me do abismo da morte contra mim se levantam soberbos e malvados me querem matar. Não vos levam em conta, Senhor. Vós, porém, sois clemente e fiel, sois amor, paciência e perdão. Tende pena e olhai para mim. Confirmai com vigor vosso servo e vossa serva o Filho salvai. Concedei-me o sinal que me prove a verdade do vosso amor. O inimigo humilhado verá que me destes ajuda e consolo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó, Ó Senhor, Senhor, sois clemente e fiel. E fiel. Sois, sois amor, amor paciência, paciência e, perdão. e perdão. Leitura breve de 1 Tessalonicenses 5, versículos 9 a 10: Deus não nos destinou para ira. Mas para alcançarmos a salvação por meio de nosso Senhor Jesus Cristo. Ele morreu por nós para que, quer vigiando nesta vida, quer adormecido na morte, alcancemos a vida junto dele. Senhor, em vossas mãos eu entrego o meu Espírito. Senhor, em vossas mãos eu entrego o meu Espírito. Vós sois o Deus fiel que salvastes vosso povo. Eu entrego o meu Espírito. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Senhor, em vossas mãos eu entrego o meu Espírito. Cântico de Simeão, de Cristo Luz. Salvai-nos, Senhor, quando velamos. Guardai-nos Guardai também, também quando, quando, dormimos. quando dormimos. Nossa, Nossa mente, mente vigie com, com Cristo. Cristo. Nosso corpo repousa em sua paz. Deixai agora vosso servo ir em paz, conforme, conforme prometestes, ó Senhor, pois meus olhos viram, viram vossa salvação, que preparastes ante a face das nações uma luz que brilhará para os gentios e para a glória de Israel, o vosso povo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo como era no princípio, agora e sempre. Amém. Salvai-nos, Senhor, quando, quando velamos, guardai-nos também quando dormimos, quando dormimos, nossa mente vigie com, com Cristo, nosso, nosso corpo, corpo repousa em sua paz. Oremos. Concedei, Senhor, aos nossos corpos um sono restaurador e fazei germinar para a messe eterna as sementes do reino que hoje lançamos com nosso trabalho. Por Cristo Nosso Senhor. Amém. Amém. Te convido a rezarmos antes da bênção final, a oração a Nossa Senhora, agradecendo a Virgem Maria e a sua intercessão em nossas vidas. Ó oh, Mãe do Redentor, do céu, oporta. Ao o povo, povo que caiu, cai, socorre e exorta, pois, pois busca levantar-se, virgem, virgem pura, nascendo o Criador, criador da, da Criatura. criatura. Tem piedade, tem piedade de nós e ouve Senhor, suave o anjo te saudando com seu ave obrigado por rezar conosco, Deus abençoa sua, sua noite com bom repouso com bom descanso o Senhor esteja convosco Ele está no meio de nós pela intercessão da Santíssima Virgem Maria venha sobre você e os seus, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai Filho e Espírito Santo Amém, Amém. O Senhor Todo-Poderoso nos conceda uma noite tranquila e no final da vida uma morte santa. Amém. Obrigado mais uma vez, muito obrigado de coração por fazer parte dessa nossa família da Eclésia Santa. Um bom repouso e uma boa terça-feira para todos. De nossas fazendas e nossas cidades Nós a ti nossas montanhas e nossas baixadas nós iremos aqui de nossas cabanas e pobres favelas nós iremos aqui de nossas escolas e nosso trabalho nós iremos aqui